Olá, amigos do programa Cá Entre Nós. Hoje a gente tem uma atração especialíssima. Duas meninas que cantam muito. Uma faz moda, a outra fisioterapia. Resolveram se juntar. A gente trouxe também o Marlon Saul, da Acústico Rockefeller, para fazer o sonzinho, um sonzinho acústico. E as meninas mandam muito bem. Guardem esse nome, Miss Lola. Depois, no segundo bloco, eu converso com Karen Hadi, diretora, atriz do Teatro Novo. O Teatro Novo, que tem uma programação especialíssima a partir de agora, em função dos 50 anos desse teatro, que foi montado, organizado, dirigido pelo pai da Karen, que foi o Ronald Hadi. Infelizmente não está mais com a gente, mas a Karen está tocando esse trabalho lindo do Ronald Hadi, que no ano que vem completa 50 anos e ela conta todas as novidades do Teatro Novo. Então fique comigo, fique ligado, começando mais um Cá Entre Nós. Thank you.
Olá, amigos do programa Cá Entre Nós. E hoje eu vou conversar um pouquinho com essas meninas do Miss Lola, que é um duo musical. Uma coisa que não é muito comum a gente encontrar é um duo musical de duas vozes femininas. Não é tão comum assim. Hoje a gente tem Ana Vitória, que eu acho que é um case que vocês mesmo conhecem bem. E estou aqui com a Bettina e com a Ana, que formam o Miss Lola, que é de São Leopoldo. E é uma revelação, vocês viram agora há pouco, né? Elas tocando Adele, que não é para qualquer um cantar Adele, em dois tons completamente diferentes, uma com um pouquinho mais de extensão e tal, e a outra mais pro agudo. E casou super bem esses dois tons de voz. As meninas estavam me dizendo que elas se revezam também nessa primeira e segunda voz, né? O que é bem interessante também. Bom, vou conversar primeiro com a Bettina aqui para saber como é que foi essa amizade que se tornou também uma parceria musical, né? Como é que foi que tu conheceu Ana, né? Como é que tu conheceu a Bettina e como é que foi essa parceria, como é que ela se deu? Uhum. Então, a gente já se conhecia há bastante tempo, mas nunca, não éramos amigas, né? E depois de uns anos, nossos amigos em comum acabaram nos aproximando e entre conversas, assim, informais, a gente viu esse interesse das duas pela música e resolveu fazer aula de música juntas. Uma brincadeira, na verdade, né? Só pra gente se divertir, que era algo que a gente gostava. E no fim a gente viu uma oportunidade de trabalho fazendo o que a gente gostava. Estamos aí. E também o Marlon tá aqui, eu acho que todo mundo já conhece o Marlon, até do programa também, do Cá Entre Nós. A gente já teve também a oportunidade de estar entrevistando o Marlon, que também trabalha em duo, né, Marlon? Com a banda também. É, Larissa, faço violão e voz com acústico Rockefeller, ao lado do Caio Collin. Nós somos aqui de Novo Hamburgo, a gente circula o estado levando música americana, folk, rock, blues, jazz, country. É uma alegria participar desse projeto com as gurias também. Muito legal isso. Bom, agora eu vou conversar um pouquinho com a Bettina também para saber das impressões dela sobre esse trabalho, né, com a Ana. E vocês, assim, quais são as referências que vocês têm musicalmente falando, além de Adele, claro? A gente procurou bastante músicas que estão na atualidade para principalmente o pessoal gostar e conseguir cantar junto com a gente, ter uma proximidade maior, e músicas que não estão no mercado, né? Não são tão comuns. Então é nisso que a gente se diferencia bastante. Pop rock, rock, pop, soul e algumas músicas nacionais também que são mais pop, que estão tocando ultimamente na rádio. O que, que seria, assim, de referência para vocês um pouquinho menos atual, digamos assim, um pouco mais antiga? Que as pessoas podem até se surpreender e dizer, pô, essas meninas ouviram isso. Tem alguma referência assim, Bettina? A gente canta bastante Amy Winehouse, que o pessoal gosta bastante, que não é tão atual, mas ao mesmo tempo, né, tem essa pegada do atual e do mais antigo, assim. Mas Nina Simone também, que a gente canta. Aretha Franklin. Aretha Franklin? Mas aí eu digo assim, da onde veio isso? Veio de casa? Onde é que veio essa sonoridade que bateu forte em vocês, assim? Na verdade, a gente procura ter um repertório que não varia tanto desse ritmo. Então a gente procura covers para fazer versões diferentes e que combinem com a gente, com o nosso estilo. É, a gente gosta muito dessa referência da soul music, principalmente pelas cantoras, né, que são incríveis. E a gente notou bastante, sim, a semelhança dos artistas atuais e as referências que eles trazem da soul music. Então a gente começou a mesclar essas duas coisas e tá ficando bem legal. Eu acho que no fundo todo mundo bebe, né, Marlon, assim, de uma fonte meio comum, assim, que é a soul music, né? Eu vejo bastante isso até hoje, né? A gente teve artistas que beberam dessa fonte, deram super bem, Michael Jackson, Prince. Então a gente sempre acaba voltando lá pro tempo da Motown e tudo mais, né? Tal, Marvin Gaye, né, incrível também. Eu na Rockefeller também faço soul music também, a gente, Benny King, a gente toca, né? Temptations. Então, ali a música, ela mostrou um potencial muito, muito bacana, muito alto. A música ficou sofisticada com a Motown, né? Rock and roll, Motown, a coisa virou. E até hoje, qualquer artista pop tem um pouco dessa liga da Motown, né? E leva consigo. Assim como as gurias estão levando hoje com elas.
O Weekend também, né? Pega bastante dessa vertente, né? Também da mais antiga, da Motown, né? E é interessante como isso se perpetuou, né? A gente imaginava, por exemplo, quando conheceu o Michael Jackson, assim, acompanhou, eu acompanho desde criança. Mas, enfim. Mas a gente achava que era uma coisa que um dia, assim, ia estancar. E não estancou. Isso é incrível, né? Mesmo como isso está forte, enraizado na cultura nossa toda, né? Esse som, principalmente a soul music. E eu queria ver com vocês, assim, como é que foi. Vocês são estudantes ou uma estudante de moda? Como é que é essa história? Então, eu sou estudante de moda. A Bettina estuda fisioterapia. Mas a música tá ali, né? Tá ali, veio muito forte. E é o que a gente tá fazendo agora. E como é que a moda está entrando também junto com isso? Porque hoje também tem uma preocupação visual, artístico-visual, né? Muito forte. Hoje a gente trabalha muito com visual, com a imagem. Como é que a moda está te ajudando nisso também, a entender essa dinâmica da música hoje aliada à imagem? Sim. A moda tem feito toda a diferença, assim, para nós. Me deu uma base muito boa de imagem, de mensagem do que a gente quer passar. E a moda e a música estão muito ligadas, né? A gente vê hoje, principalmente pela cantora Anitta, que é uma super referência de moda, pop total. E então, me traz uma base muito boa, assim, pra gente trabalhar o todo, né? Não só a parte vocal. As mídias sociais também são importantes, né, Bettina? Nesse momento de passar essa imagem de vocês e de solidificar um trabalho, né? Como é que está sendo isso, o trabalho de vocês com mídias sociais? Está começando, já está bem encaminhado? Como é que vocês estão direcionando a carreira de vocês em mídias sociais? Com certeza está sendo bem importante para a gente, porque muitos cantores são lançados através da mídia social, né? Do YouTube, o pessoal começa a curtir, começa a acompanhar no Facebook. Então, a gente posta bastante vídeos, fotos, principalmente quando a gente faz parceria com alguma marca, com a fotógrafa que a gente fez agora, a Carolina Miller, que nos deu a sessão. Ficou bem bacana a sessão, até quem quiser acessar lá no Facebook, Miss Lola, e no Instagram oficial Miss Lola. Quando o pessoal vai nos nossos shows, que fazem os videozinhos e nos marcam, a gente também consegue fazer essas transmissões ao vivo, quando a gente está no show, para chamar o pessoal. Então faz toda a diferença, sim. E tu queria acrescentar alguma coisa, Ana, a respeito disso, da questão da imagem ainda? O que que vocês pensam ainda em caminhar nesse caminho da imagem, do som? O que que vocês pensam ainda para futuro próximo, para caminhar nesse caminho? A gente está trabalhando bem as redes sociais, até porque é um canal de contato muito bom com as pessoas. E o próximo passo é aprimorar cada vez mais, produzir mais conteúdo, mais vídeos, que é o que o pessoal quer ver. E essas parcerias também com marcas, com coisas que enriquecem muito o trabalho, né? Nessa parte da internet, então é isso. Bem legal. Bom, pessoal, vamos escutar mais um pouquinho então das meninas, Miss Lola, aqui com a participação especial do Marlon, Saul. E o Marlon, claro, também depois de uma agenda cheia, a gente vai acabar divulgando aqui no Cá Entre Nós nos próximos programas. Provavelmente vamos chamar novamente Acústico Rockefeller para estar conosco, que sempre é um sucesso. Então vou ouvir qual música agora que o nosso público lá em casa pode ouvir. Nós vamos cantar agora a música Mercy, da cantora Duffy, que é uma cantora atual, mas que traz muita referência da soul music, que a gente adora. E eu também adoro. Então tá, fiquem com elas e depois a gente volta com mais Cá Entre Nós. Um breve intervalo daqui a pouquinho.